Fala pessoal, beleza? Ferdinando Gameplay chegando aqui na área mais uma vez. E hoje venho trazer a terceira luta das quartas de final do nosso torneio Peso Galo, aqui na nossa série My UFC Virtual. E o duelo de hoje tem brasileiro na parada, Rafael Assunção contra o americano John Bodson. Vamos começar pelo brasileiro, ele que tem 34 anos de idade, é natural de Recife, Pernambuco, lutador de jiu-jitsu brasileiro e muay thai, inclusive sendo faixa preta de jiu-jitsu. Na sua carreira de lutador de MMA profissional, ele tem 29 lutas na carreira, 24 vitórias e 5 derrotas. E aqui no nosso torneio My UFC Virtual, ele nas oitavas de final, ele venceu o Scott Jorgensen. Por isso ele conseguiu se classificar aqui para as quartas de finais. Beleza, vamos falar agora do americano, né, que é o seu oponente no duelo de hoje das quartas de final. É John Bodson, ele tem 32 anos de idade, ele é natural de Albuquerque, Novo México, nos Estados Unidos. Ele é lutador de kickbox, wrestling e Gaido-Jutsu. Inclusive sendo faixa preta em Gaido-Jutsu. Ele tem 27 lutas na carreira, venceu 19 e perdeu 8 na sua luta de MMA profissional. E para poder chegar aqui nessas quartas de final, no nosso torneio, ele venceu o Edlin Winilar nas oitavas de final, portanto se classificando para as quartas de final aqui no nosso torneio Peso Galo, beleza? Bom, vai vir a narração oficial aí dele, grande voz do Octagon, Bruce Buffer. E eu vou deixar aí que vocês acompanhem. Show de bola, muito massa na ação. Eu gosto sempre de deixar aí pra vocês. Então, como de costume, vamos ouvir aí a voz do Octagon. With the official introductions, here is Bruce Buffer. Ladies and gentlemen, this fight is three rounds in the UFC Bantamweight Division. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a mixed martial artist with a professional record of 23 wins, 5 losses. He stands 5 inches tall, weighing at 135 pounds. Fighting out of Atlanta, Georgia, Rafael Assunção! And now, here's his opponent, fighting out of the red corner. A mixed martial artist with a professional record of 19 wins, 7 losses. He stands 5'3" inches tall, weighing at 135 pounds. Fighting out of Albuquerque, New Mexico, John the Magician Dotson. And with the attribute of our referee in charge, Mario Yamasaki. Mario Yamasaki, our referee for this bantamweight battle. Tá lá a narração oficial do Bruce Buffer. Vamos acompanhar o duelo aqui. John Dodson contra o brasileiro Rafael Assunção. Luta começando na trocação franca aqui. O Rafael Assunção, você já percebe que é um pouco mais alto que o John Dodson. Pode ainda levar vantagem disso, apesar que o John Dodson, na luta de em pé, né, na trocação, ele é muito bom. Na luta de kickbox, box também. É uma bela sequência do John Dodson. A Fração já vai buscar o chão, né? Já não se sentiu confortável com essa sequência do John Dodson entrando. Já buscou o chão, mas já perdeu. Não conseguiu manter o tempo por baixo. Tentando ali alguns golpes por baixo, brasileiro. Não vai incomodando muito com esses golpes, não. Bela sequência agora. Entrou, passa no vazio. Soco giratório do John Dodson. Muito bem, o brasileiro. Fez um 2, já buscou luta de chão, mas o John Dodson muito experiente, já defendeu ali como ninguém. Se recupera o brasileiro, levanta, busca o clinch agora, luta agarrada, luta no clinch, de costa pra grade o americano. Empurra, bela quebrada, quebrou bem o John Dodson. Voltamos pra luta de em pé aqui, franca, buscando a sequência ali o John Dodson. O brasileiro não se encontra muito, buscando alguns chutes, incomoda bastante esses chutes, né? Mas não está sendo suficiente por enquanto para parar a sequência. Bela sequência do John Dodson. Está muito bem na luta do americano. Aparentemente mais consistente o jogo dele até aqui. Aparentemente. Ele está encontrando melhor o time e a distância. É muito difícil achar o time e a distância, né? Leva um tempo para você encontrar o time do seu adversário, mas o americano parece que já entrou melhor na luta. O brasileiro agora com uma boa sequência. Finalizou ali com um chute na low kick. Buscando o clinch de novo, quebra mais uma vez o americano. Bela sequência do Rafael agora. Passa no vazio, outro soco giratório, buscando luta de chão, conseguiu. Bela takedown, já caiu ali no...
já caiu no, na minha guarda, mas é, o brasileiro não tá conseguindo mantê-lo no chão, né? Acho que bela sequência do John Dodson, é, parece que não é o caminho pro brasileiro, né? Bela sequência, entrou, hein? Deu uma bambeada o brasileiro, John Dodson vai na caça, busca dois golpes, só que o giratório mais bela, conseguiu se recuperar, agora vai buscando no chão. É, isso tem que fazer o brasileiro, tem que buscar luta de chão, não tá se encontrando na luta. Tá tomando um verdadeiro atraso no chão. Tentando se recompor agora o brasileiro, tentando cozinhar o galo ali no chão, buscar um gás. Tava tomando um atraso em pé, mas novamente não consegue manter a luta no chão. Voltamos pra luta em pé, ó. Tá entrando tudo no brasileiro, não tá conseguindo se defender. Bela sequência do americano, John Dodson vem pra cima. Tá entrando tudo, Superman Punch, bambiou, vai acabar. Vai acabar, John Dodson vai pra cima. Passa no vazio, termina o primeiro round, literalmente salvo pelo gongo brasileiro. Rafael Assunção, tava entrando tudo no brasileiro. Jab direto, cruzado, high kick, tudo. Completamente sem defesa. Belo Superman Punch do John Dodson. Encontrou muito bem o time, né? O momento de efetuar os golpes. Belo Superman Punch de esquerda. Realmente não tem como negar. 10-9 pro americano. Rafael Assunção tem que voltar mais focado, porque se permanecer essa luta em pé do jeito que tá, ele vai ser nocauteado. Tem que tentar voltar mais focado aí o brasileiro. Abrindo muito fácil a guarda ali. Tá quebrando muito a guarda do brasileiro com os jab. Não tá conseguindo manter aquela guarda alta, né? Começa o segundo round. Vamos ver qual vai ser a nova estratégia do brasileiro. Acho que o John Dodson tem que manter essa luta em pé também. Ele tá lutando muito bem em pé. Veja como ele desfere os golpes com uma velocidade. Belo high kick de direita. Parece que tá melhor no jogo aí, o John Dodson. Acertou um belo high kick agora de contra-golpe. Outro high kick. Tem como tentar um soco giratório, né? O John Dodson. Belo sprawl do brasileiro. É isso aí. Defendeu o sprawl com perfeição. Volta pra luta em pé. Realmente. Bela sequência. Tá franca, né? A gente não pode deixar levar por causa de um round apenas. Cada round é uma nova história, então o brasileiro tem que buscar revirar a bota nesse round. Aparentemente tá se encontrando, tomou belo sprawl, muito bem o brasileiro nas defesas de queda, não deixando o americano impor o ritmo dele no chão. É só se concentrar um pouquinho melhor na luta em pé. Bela sequência. Essa sequência entrou, tá entrando, vai acabar. Entrou um upper de direita inacreditável. Brasileiro buscando a sequência agora. Bela defesa agora de ter que dar mais uma vez. Muito bem, o Rafael Assunção se encontrou. Ele achou um upper incrível, um upper de direita. Agora vai castigando o John Dodson com alguns golpes na linha de cintura pra tirar o gás do brasileiro. Precisa de achar uma solução rápida o John Dodson. Vai tomar um atraso nesse segundo round. Belo chute, mas não entrou com tanta efetividade, né? Muito bem, faz uma graça agora aí o Rafael, confiante. Belo high kick de esquerda. Luta aberta, luta franca, luta sangrenta. Que duelo aqui no MGM Grand. Bela sequência do brasileiro. Vai entrando, responde muito bem o John Dodson. Ele é muito rápido. Quando você acha que ele tá morto na luta, ele volta também com uma surpresa. Muito bem o americano. Buscando o clinch, agora o brasileiro se livra bem. Belo chute na linha de cintura. Outro chute giratório. Tá muito bem, muito bom esse americano, John Dodson. Golpes na linha de cintura com muita efetividade. O brasileiro precisa de tentar respirar um pouco. Tá sentindo ele um pouco mais afobado, desferindo muito golpes no vazio. Agora entrou uma boa sequência. Trocação franca, luta em pé. A luta é boa, a luta que sangrenta, a luta que guerra aqui dentro do octagon. O brasileiro vai buscando o zumper, passa no vazio, um upper de esquerda. Se recompõe os lutadores agora. Quebra um pouquinho o ritmo, né? Luta muito, muita velocidade, com muita intensidade. Difícil manter esse ritmo de luta, né? Lá vem o brasileiro. Caiu o uppercut! Caiu! Acabou!
Rafael Assunção é o vencedor por nocaute de Kiamper. Faltando 5 segundos para acabar a luta. Entra um uppercut inacreditável. Uau, que vitória. Que vitória do brasileiro. Passa um upper de esquerda no vazio, mas na sequência ele encaixa um upper de direita. Na ponta do queixo, passa no vazio o upper de esquerda, mas o upper de direita é bem conectado. Jacá apagado, John Dodson. Que golpe, que luta. Olha, na ponta do queixo. Que perfeição esse golpe, muito técnico brasileiro. É, realmente o brasileiro achou um golpe, conseguiu vencer, vai pra semifinal. Vamos ver aqui a narração oficial do Bruce Buffer. Tá lá, Rafael Assunção classificado para semifinais. Muito obrigado, pessoal, por ter assistido até aqui. Eu vou nessa, volto com o último vídeo das quartas de final. Beleza? Valeu, falou e fui.